Olá gente linda, tudo bem com vocês? Cá estamos para mais um vídeo. Sou a Vera Val, criadora do canal Vera Val, criadora do canal com Vera Val. Aqui mostro receitas, limpeza, artesanato, partilha de viagens, de tudo um pouco da minha rotina. Se gostou do conteúdo, pode ficar aqui para me acompanhar neste vídeo de decoração da lareira para o Natal. Bora lá? Vamos começar então nesta decoração. Eu peço desculpa porque a minha sombra está a aparecer aqui, mas eu não tenho outra alternativa senão esta. Comecei por colocar esta janela aqui e agora vou decorar aqui esta parte com basicamente coisas naturais e recicladas, ou melhor, feitos com restos de madeira. Primeiro vou colocar estes pedacinhos de madeira para altear a nossa vila natalina. Vamos então começar com o musgo. Vou colocar aqui, porque este pedacinho de madeira está maior e eu não era para colocá-lo aqui, mas agora também não vou estar a cortar. Então decoramos assim. Gente, aqui está forrado com musgo agora e eu peço desculpa à sombra, mas eu não tenho alternativa, mesmo a imagem está um bocado tremida, mas eu quando for grande ainda vou ter um cenário bonito. Vamos lá ao resto. Agora tenho aqui um calendário que vou aplicar aqui e já vos mostro ao pormenor. Este calendário eu comprei no Lidl. Gente, e está a minha lareira decorada. Então, aqui coloquei esta janela. Não é janela, era uma porta de um armário. Dei uma pintadela em branco, não tirei os vidros e coloquei estes coisinhas aqui. Aqui então temos
a bilazinha e ficou assim. Aqui coloquei uma velinha. Estas velinhas são dos círios que se usa para pôr nos túmulos, mas dentro do copo não se nota nada, fica bonito. Isto é um copo que eu meti esta tirinha. Bom, agora vamos ver se eu não preciso do copo para dar almoço ou jantar aos convidados. Aqui tem estes bombizinhos. Aqui tem outro copo, que é para servir de base da vela. Aqui tem então a bilazinha, pintei esta e foi aquela verde que eu pintei no canal Vera Bala há um bocado de suculentas. E estas aqui já tinha feito. Estão a ver? Comprei só estes pinheirinhos aqui e estes vasinhos. Cada vasinho destes foi 60 cêntimos. O resto são pinhas, musgo. E comprei então o calendário, custou 7 euros e qualquer coisa. E vimos aqui para baixo, temos isto, mais casinhas. A luz não está muito boa porque esta é toda em branco e reflete. Aqui tem assim, aqui não meti musgo para poder abrir a lareira. Este coisinha já tinha, coloquei aqui o ano passado para botar esta abertura para ficar ali enfeitar, senão nem colocava nada. Aquelas jarras já são jarras que eu costumo ter anual, ficaram ali na mesma, com as pinhas e com as bolinhas. Acho que para mim até ficou bem giro e sem gastar quase nada. Eu gostei muito. Gente, eu tinha aqui um projetor para iluminar, porque olhem, eu apaguei a luz e só tenho a luz do candeeiro. E olhem a luz que eu tenho aqui dentro, porque aqui é uma cave. Só tem esta janelinha pequenininha e depois tem do outro lado mais uma janela, mas é também, fica debaixo de uma varanda e esta aqui também fica e dá pouquinha luz. Então ficou assim. Gente, espero que vocês tenham gostado. Estas couves já lavadinhas, vou cegar cegadinhas para fazer farofa com couve. Damos mais um golpezinho aqui. A nossa couve já está secadinha. Aqui
temos um tacho, vamos botar azeite, é uma camada bem generosa, porque a nossa farofa gasta mais azeite. A nossa, quero dizer, a farofa gasta mais azeite, que é uma farinha seca e então absorve mais o azeite. Colocamos a carne picada. A nossa cebola já está aqui a alourar, ou melhor, a cozer um pouquinho, que ela não precisa ficar loirinha, precisa só de cozer um pouco. Então vamos juntar o nosso bacon. Vai ser um jantar simples, mas cá em casa toda a gente gosta. E é um jantar rápido. Eu só vou depois acrescentar o feijão, só vou fazer feijão, não vou fazer arroz. Normalmente aqui em casa ou se come feijão ou se come arroz. Gente, eu ia fazer agora o mesmo refogado do bacon para o feijão, mas eu não tenho, pensei que tinha outra carteirinha, não tenho, então vou dividir este refogado um bocadinho aqui para o feijão. Vamos continuar aqui a refogar este. Agora eu vou juntar a couve a refogar com o bacon e a farinha, com o bacon. Eu ainda não coloquei sal, porque nós cá em casa gostamos pouco de sal e o bacon já liberta, já tem sal e por norma não costuma colocar, mas vocês provam e veem se precisam de mais sal. Limpar e deixar refogar. Vou juntar aqui o feijão. O feijão já tem sal. Agora é mesmo só passar aqui um bocadinho por este sabor do bacon. E vou acrescentar um pouquinho de cominhos. E um pouco de pimenta. Agora vamos tampar e deixar cozer. Gente, aqui vou fazer as minhas alheiras nesta fritadeira de ar. Coloco em papel de alumínio, que é para elas não rebentarem, mas pode acontecer de arrebentarem. Colocamos aqui no ar e depois fica aí 20 minutos, mas não costuma ser preciso os 20 minutos. Podemos diminuir aqui, mas eu depois vou vigiando e vejo o tempo que é preciso. Gente, vamos juntar a nossa farofa à nossa couve.
mexer bem, que é para a farofa ficar bem úmida. Para não ficar farofa seca. Podem juntar outros temperos, mas eu não vou juntar nada. Porque acho que já tem o sabor do sabor do bacon. E cá em casa, como temos todos a tendência a sofrer do estômago, do fígado, quanto menos coisas colocar, melhor. Agora abafamos mais um pouquinho. Vou baixar só para manter quente enquanto a alheira acaba de fazer. Gente, está aqui o pratinho do Marco feito, porque ele tem que sair, o Manel ainda não veio e eu depois janto com o Manel. Ficou aqui então o feijão, a farofa e a alheira. A alheira abriu, mas eu por norma até normal tiro esta pele só para comer o recheio. Gente linda, terminei este vídeo aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Estou a tomar um cafezinho, a Yara também quer café, isto é sempre, eu não a posso ter aqui na cozinha comigo, porque a gente senta-se à mesa e ela está logo a pedir comida. Beijinho, beijinho primeiro. Gente, muito obrigada de coração, mas é mesmo de coração, eu já costumo dizer isso no outro canal, Vera Vá, lá no Catos e Suculentas, que eu agradeço, mas as palavras que nós falamos daqui não conseguimos transmitir o nosso sentimento, nem conseguimos agradecer como vocês merecem o acompanhamento aqui, quando vocês estão connosco. Eu agora aqui são pouquinhas pessoas que me veem, não é? Acho que tenho 31 inscritos, mas esses poucos para mim são muitos, porque se não tivesse nenhum era bem mais triste. Por isso, muito, muito obrigada. Se puderem, compartilhem com os vossos amigos para darem a conhecer este cantinho novo que eu tenho, onde eu humildemente partilho a minha rotina cá em casa. Mais uma vez, beijinhos, fiquem com Deus.